E aqui um belo poema dedicado a todas as poetisas e a todas as mulheres caldantes e voluptuosas e libidinosas e lascivas. Escaldantes mulheres que vejo, bons peitos e boas nádegas, penetrações culminadas em ímpetos sobejos, nos lábios dos beijos, nas coxas palmadas, entre as pernas iluminadas, o templo dos desejos. Fui bocage, já não sou, sou pessoa no martinho, flor bela caminhou, na minha alma de menino, o mundo comigo mudou, aspiro o poético hino.